Fala galera, beleza? Eu sou o Natan, você está no canal DHTuto. Estou aqui hoje para trazer para vocês mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez, mais um unbox e mais um gabinete. Já é o terceiro gabinete que tem um box aqui no canal. Dessa vez, o gabinete é o X-Strike Biturbo. Bom, o gabinete está aqui em cima da minha mesa. Já foi tirado da caixa para poder facilitar e agilizar mais um pouco. Esse vídeo está sendo meio que tipo improvisado aqui no canal. Esse gabinete suporta dois fãs na sua parte frontal, dois fãs também na sua parte superior de cima de 240 mm. Bom, para poder fazer remoção da sua tampa lateral, ele também tem uma tampa lateral em acrílico um pouco pequena em relação aos unboxings anteriores que rolou aqui no canal. Mas dá para ver boa parte da sua configuração. Se não tiver uma VGA muito grande, consegue ver a VGA por completa. Para poder fazer a remoção da sua tampa lateral, tanto da direita quanto da esquerda, é a mesma coisa com aqueles parafusinhos onde você pode estar fazendo a remoção que vem padrão aí em todos os gabinetes. Esse gabinete não é mais comercializado, é meio difícil encontrar ele enquanto encontra um preço um pouco caro. Se a gente for comparar, por exemplo, ao gabinete de game PCIe Polar BR, que é o que eu tenho aqui no momento em meu computador. Esse gabinete foi fabricado, se eu não me engano, entre 2003 e 2014, nessa faixa, mas no mercado você vai encontrar poucas unidades dele nova para serem vendidas. Já usada, você vai encontrar com mais facilidade. Dando continuidade, como eu tinha falado, a remoção é aqueles parafusinhos padrão, onde você consegue estar removendo a tampa lateral desse gabinete. Por dentro, tirando aqui a tampa do gabinete, ele é na cor vermelha, tá? Segura aqui a tampa, por favor. Obrigado. Bom, tirando aqui então a tampa lateral do gabinete, por dentro ele é todo na cor vermelha, fica até legal dependendo da sua configuração. Por exemplo, colocar a configuração toda preta, incluindo sua placa-mãe, memória e sua VGA. O HD fica na parte de baixo, um pouco diferente também daqueles outros gabinetes que eu fiz unboxing aqui no canal. Esse gabinete suporta até 3 HD de 3,5 polegada e 3 SSD de 2,5 polegada e 3 leitor de CD ou DVD. Total aí, o espaço para poder colocar armazenamento não vai faltar nesse gabinete. Também ele conta com suporte ao USB 3.0 e vem aqui todos os cabos do gabinete. Esse gabinete já foi tirado da caixa, já dei uma mexida nele ali, não tinha conhecido esse modelo de gabinete ainda, como ele é um pouco velho, então tirei da caixa para poder ver como é que funcionava basicamente aqui os cabos do gabinete. Bom, vem então nesse gabinete a USB 3.0. Para você poder ligar no painel frontal, tem apenas uma USB 3.0. Tem aqui então os conectores para poder fazer a ligação no painel frontal, como por exemplo a entrada P2, parafone de ouvido, headset e seu microfone, HD áudio. E tem outro cabinho aqui. São no caso esse HD, esse gabinete, ele tem na sua parte superior uma USB 3.0 e duas USB 3.0 e os conectores de reset, power, se eu não me engano, power ajuda, por favor, power. Fiz a cabeça que ia falar. Power LED, é isso aí. Então ele tem aqui os conectores Power LED para você poder ligar ali a sua parte frontal desse gabinete. Bom, no fundo do gabinete ele consta com um fan de 120 para poder jogar o ar quente da sua placa-mãe, da sua GPU também para fora do gabinete. Conta também com bastante slot de expansão para que você possa fazer tranquilamente um crossfire ou até mesmo um SLI. Esse gabinete conta também com bastante diferencial em relação aos gabinetes convencionais no mercado, como por exemplo, na sua parte superior de cima, onde fica seu painel frontal, ele aceita também um SSD de 2,5 polegada ou um HD. Por isso ele vem com um cabo SATA que está conectado no painel frontal. Exemplo, você tem seu computador com esse gabinete 3 HD de 3,5 polegada e 3 SSD de 2,5 polegada e precisa mover algum arquivo ou colocar em sua máquina mais um HD, mas não quer utilizar um HD externo, pois na sua casa tem somente um HD interno. Pode pegar esse HD, conectar em cima, ele tem um encaixe onde você consegue ligar mais um HD ou mais um SSD com um cabo SATA que já vem conectado nesse HD. Esse gabinete suporta qualquer placa-mãe do mercado, ATX, Micro A3X, enfim. Se está pensando em comprar esse gabinete e achou ele legal, achou ele bacana, gosta desse estilo de gabinete, pode ficar tranquilo que ele vai aceitar qualquer placa-mãe do mercado. Em questão de VGA, você vai ter algumas limitações nesse gabinete caso queira montar uma configuração com ele. Ele não vai suportar, por exemplo, o VGA que tem 3 fãs, mas um VGA que tem 2 fãs cabe de boa nesse gabinete, pois a parte que fica sendo HD dá uma certa limitação
para o tamanho da sua VGA. O mais aconselhável é uma VGA com 25 ou 20 cm. Para poder organizar os cabos da sua configuração nesse gabinete, ao total ele conta com 6 furos. A sua tampa lateral tem uma barriguinha que tem cerca de um dedo. Dá para montar uma configuração legal, fazer um cabo manejo bastante legal nesse gabinete, porém é um pouco apertar a sua tampa lateral com apenas um dedo, em comparação aos gabinetes que o Bison Box passaram para vocês aqui no canal. Mas o gabinete é bastante legal, muito bonito, gostei muito do gabinete. Alguns detalhes nele não chegou a me agradar tanto assim, como por exemplo a cor em vermelho. Se fosse todo preto, como o unboxing passado que eu fiz aqui no canal, seria bastante legal com uma configuração toda preta. Bom pessoal, o vídeo hoje foi esse, eu espero que tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. Se tem alguma dúvida sobre esse gabinete, comente aqui embaixo que eu irei responder todas vocês. Muito obrigado e até o próximo vídeo.